faça aparecer aquilo que sem você não seria talvez jamais visto. Montar, desmontar até a intensidade. Desmontar e remontar até a intensidade. Cadê? Intensidade. Cadê? Intensidade. Não, agora. Mais uma vez. Fala. Intensidade. Montar e demonstrar. Mas não fala assim. Vai. Montar, desmontar. Montar, desmontar. Peraí. Montar. Mais uma vez. Montar. Desmontar. Mas fala baixinho, meio sussurrando, assim, não muito baixo, mais ou menos. Indo pra frente. Ah, tá bom. Não sei se vai ficar bom, viu? Porque eu não sei fazer nada. Tudo bem, foi só uma experiência. Obrigada, gente. Quando você corta, tudo bem, tem que cortar. E o que significa esse corte? Como você vai juntar? O cinema é uma arte sem o futuro. Tem que ser algo... Imagina, o Eisenstein, ele é muito também alegórico. Tanto que é uma característica que no, já é muito, pra, é muito visível, por exemplo, no Glauber Rocha. E que ele traz muito também do Eisenstein. E tem muito alegoria. Alegoria sempre presente. Para eles viam que o cinema só serviria como isso. Porque era, digamos, era ainda visto como uma má cópia da realidade. Era algo em preto e branco, com um movimento totalmente fora de sincronia com o olhar humano. E era uma coisa sem nenhum som. Então era algo precário, sem iluminação. Então, ou seja, era algo que era uma cópia, mas uma má cópia da realidade. Sim. Tá? Então, assim, uma das coisas que eu já não tenho ouvido ali, por exemplo, sei lá, eu vi ele com esse pinico aí, não é isso? Sei lá. Que é? Você pegou o capacete do meu filho. O capacete? Mas foi lá pra chácara, pra calorada, pra chácara lá. Ele pegou, ele levou lá pro carrinho e isso aqui, ele usou de capacete. Esqueceu lá. Chegou em casa ontem. Cadê meu capacete? Capacete? Eu não sei, filho. Cadê? Onde, onde você deixou, filho? Casa, casa. E nós caçando, caçando, caçando. Ele estava pensando. E ele aí trouxe o meu filho. Olhei o xizinho capacete. Então, ele deixou o meu capacete. Então, o capacete, o Sassá, já tem dois elementos aí juntos. Mas o que mais que a gente pode pensar? Ele procura criar pelas formas e sons algo único. Sabe? Que nem essa escadaria de Odessa, isso de fato na história existiu. Mas não existiu de uma maneira tão expressiva como ele fez.
Tanto que é um tipo de exemplo de história que ficou muito mais famosa a representação do que a história original em si. Ninguém se fala da história original da escadaria do Bessa, porque não tinha a dimensão, a força que tem o filme. Soldados dos opressores não terem rosto. Ele não mostra o rosto, as expressões. Ele focaliza a expressão do povo, do sofrimento das mulheres na escadaria, especialmente a mulher do menino que é pisoteado. E os soldados nunca têm rosto, eles são só o corpo, né, e a arma. E não, eu acho que é bem uma composição política essa, de dar rosto, de dar expressão, de dar sentimento para o povo. Aí nessa época, apenas se filmava com plano sequência. Todo mundo só colocava a câmera numa posição, filmava, até dar o fim do rolo, que naquela época era mais ou menos 1 minuto. Então filmava e acabou, e aquilo era projetado, filmes de 1 minuto, era um monte de curta-metragem que tinha nessa época. E aí eles chamam que é uma vanguarda russa, encabeçada pelo Sergei Eisenstein, que compravam esses filminhos antigos, esses filmes que algumas pessoas faziam de fábrica, não sei o que e tal, pegavam esses filminhos e compravam. Comprava um pouco, porque era um filme das velhas, que tinha passado já anos atrás e tal. Aí pegava, comprava e fizeram um louro para fazer montagem, tinha que pedir doutorado. Aí eles começaram a testar, aí começou a criar uma montagem. Então, assim, eles começaram a cortar as coisas, cortar e testar, fazer experimentos de montagem. Então, o Eisenstein, ele acabou vendo essa ideia de uma montagem intelectual a partir de uma experimentação que se chama, que foi a experiência Kuleshov, que foi um outro realizador e tal, que se chama Kuleshov, e que ele pegou imagens de um homem qualquer olhando para baixo e depois colocou em sequência uma imagem de um prato de sopa. Aí você juntava uma imagem mais uma imagem, criava um terceiro conceito, uma terceira imagem virtual, uma imagem subjetiva, onde você pressupõe ele está com fome. Então isso é a associação. Então ele criou uma associação entre imagens totalmente diferentes, imagens distantes entre si, e criou um certo contexto delas, uma associação. E aí então, depois, ele pegou essa imagem da sopa, tirou essa imagem da sopa e colocou a imagem de uma arma, uma faca, assim, uma mesa. O que acontece? Mudou completamente o sentido. Aí, às vezes, até naquela visão da cabeça baixa, mesmo em área, parecia que estava reprimido, parecia que estava tendendo alguma certa violência. Então, ou seja, mudou totalmente o conceito. Antes você falava que ele estava muito pobre. Agora você não fala mais que está com fome. Então a própria imagem foi modificada por causa da associação com uma outra imagem. Aí começa o início de um certo cinema que realmente a gente chama de esse poder do cinema, né? De criar um subjetivo, de provocar um subjetivo e trazer uma reflexão ao seu público. Vamos, vamos. Não. Surgiu um diálogo, uma fala. Então, de repente, dois personagens que não se conhecem.
daí você falou, já é um dispositivo, mas por exemplo, pensar em trazer alguém no teatro, alguém tipo, por exemplo, não sabe, não sei se tem alguém, não, você vê que ninguém sabe como funciona isso daí. Já temos as pessoas. Se conversarem e que só no cinema isso era possível.
Tipo, imaginar como a pessoa está sendo amarrada, está vindo ali um trem, está vindo outro, todo mundo já entendeu. Uma história que nem se alguém contasse. Ah, um dia uma moça estava amarrada, o trem estava todo vapor e tinha alguém, um herói vindo atrás para salvar. Já com Eisenstein, já não é esse tipo de história. Então é um tipo de montagem onde procura uma narrativa que é única só pelo cinema. Então é a expressividade. Então você falar que tinha, sei lá, um carrinho de tal jeito caindo, só você contando a história, não vai ter a força, a dimensão que o filme tem. Quando a obra de arte escapa e sai, e vai muito além da mera representação da história, do que está representando. Você entendeu? Vira algo muito além daquilo. Aí é o que nós tocamos, que é o lado artístico, que toda obra procura. E o cinema também. Os seus realizadores sempre procurar formas de fazer um cinema que se escapa, que sai de uma mera ilustração. É só a ilustração de algo. Então, o que é único no cinema? É difícil. Eu tenho visões, tenho ideias, opiniões a respeito, claro, mas assim, não posso dizer que seja algo unânime. É algo que eu responderia a partir dos exemplos que eu conheço de cinema que tentaram, do seu modo, responder o que seria essa essência cinematográfica. O Eisenstein tem esse seu ponto. Mm-hmm.